E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês como eu consigo fazer meu alongamento sozinha de forma razoavelmente rápida. Eu uso o método com microlink. Eu primeiro preparo as mechas de cabelo com cola de queratina e depois venho aplicando no meu cabelo com microlink. É um método que eu achei assim, como eu posso dizer, menos complicado para se fazer sozinho, né? Porque no meu caso, como eu faço sozinho, então é a forma que eu consegui que fosse menos complicado, porque com um nó italiano eu usava e às vezes eu demorava horrores e ficava muito cansada mesmo. Então, com esse método, eu acho que fica bem mais rápido de fazer e não me cansa tanto. Eu vou mostrar para vocês como eu faço. O meu alongamento eu fiz ontem, mas eu deixei um pouquinho de cabelo aqui em uma parte para mostrar a vocês como é que eu faço, que é um pouco de acrobacia e careta, sim, mas a gente consegue fazer. Então, pessoal, com as mechas já preparadas com a cola de queratina, conforme vocês estão vendo aqui, mechinhas já preparadas. Você pode estar usando essa trava gancho ou essa daqui. Eu prefiro usar essa daqui porque eu posso colocar pelo menos uns 15 microlinks nela e ir trabalhando sem precisar ficar parando, colocando um, dois microlinks, um, dois microlinks. Então eu prefiro usar essa daqui. Essa daqui eu também uso, mas eu uso para outras finalidades, para outras coisas. Para fazer esse trabalho no meu cabelo, eu prefiro usar essa daqui. No cabelo das minhas clientes também, prefiro usar dessa daqui. Essa aqui é a cidade de pente, né? Para fazer a divisão do cabelo. E você vai precisar também do alicate. O alicate, dêem preferência a esse tipo de alicate aqui, porque ele não é dentadinho, ele é retinho. Não sei se dá para vocês verem, ele não tem aqueles dentinhos assim. Então eu prefiro usar esse aqui. Esse que não tem aqueles dentinhos, mas eu vou usar do outro agora no momento porque o meu ontem no meio do cabelo quebrou e eu fiquei na mão, então vou usar o outro. E você vai precisar também de pregadete. Aqui eu já fiz a cabeça toda, gente. Eu já fiz todo. Eu queria ter gravado, mas eu tava sem tempo porque eu precisava sair, eu precisava resolver as coisas. Então eu fiz a cabeça toda, mas eu vou estar mostrando a vocês aqui como dá para fazer. Eu retirei aqui alguns agora para mostrar para você, para fazer a representação de que é possível fazer assim. Você vai fazer a divisão que você quer, né? No caso, aquela divisãozinha de separar a partezinha do disfarce do cabeça toda, cortar de baixo, pelo menos uns dois dedinhos assim em volta da cabeça toda, até de orelha a orelha. E vai fazer ele começar a dividir o cabelo, fazer a divisão como se você fosse colocar um nó italiano mesmo, normal. Isso aí você consegue, vai fazer um pouco de acrobacia, mas você vai conseguir fazer na sua cabeça, você consegue. Eu consegui. Aqui, olha, eu tenho uma mechinha já, que já tava separadinha. É porque agora eu não dividi certinho agora, porque eu tô cheio de cabelo em cima, cabelo embaixo, então eu não dividi certinho novamente. Aí você vai pegar isso. Você vai pegar aqui a mecha. Vai pegar o microlink, ó, você vai passar o dedo por dentro da agulha. Vai puxar a mecha de cabelo. Puxou o microlink pra dentro. Microlink no lugar, você vem com a mecha e encaixa por dentro da argolinha do microlink. Depois você vem com o alicate. E aperta. Eu não sei se tá dando pra vocês verem, porque como eu tô fazendo tudo sozinha,
Não sei nem se a câmera está focando correto, a iluminação está boa ou não, mas eu estou tentando fazer o melhor que dá. Deixa eu ver, tem uma outra mexida soltinha também. Eu soltei para fazer essa representação para vocês. Eu queria ter gravado como eu fiz todo o meu cabelo, mas realmente, gente, eu estava com muita pressa. Eu tinha um casamento para ir, umas coisas para fazer, estava tudo muito corrido e realmente não deu tempo. Repetindo, ó. Pegou a mechinha, fez e dividiu. Primeiro, a melhor coisa é você fazer a divisão reta. Você faz aquela divisão reta e depois você vai separando de mechinha e mechinha. E depois você faz outra linha reta na horizontal. Pega as mechinhas por mechinha. Assim fica mais fácil para você se achar. Ó. Abri aqui. Ó, tá vendo? Passei meu dedo aqui por dentro. Segurei. Vou segurar a mechinha aqui agora. E vou puxar o micromê. O limpo já tá no cabelo, depois eu venho somente com a mechinha já com a queratina. E assim, aperto com o alicate. Tá vendo? Não é difícil, é um pouco cansativo? É, um pouco cansativo sim, mas você consegue. E assim você faz na cabeça toda. Eu vou retirar uma aqui e vou colocar novamente para vocês verem como dá. Meu cabelo, eu tô dando um tempo sem química agora. Já tem uns 6 meses que eu não faço química e eu cortei ele, olha. Ele tá bem pequenininho, eu cortei a parte da química toda. Ainda tem um pouquinho de química aqui bem na pontinha ainda, que eu vou cortar, mas ele tá praticamente todo natural. Olha, peguei a mecha, segurei a mecha, peguei o microlink, peguei a agulha, passei o cabelo por dentro da agulha, venho com o microlink e puxo para dentro do cabelo. Coloquei o microlink no meu cabelo. Agora eu venho com a mecha já preparada com cola de queratina, encaixo. Aperto. Vou fazer uma aqui na lateral também pra vocês. Deixa eu retirar esse. Vou retirar só para fazer a demonstração para vocês, para ver como dá. Não há um bicho de 7 cabeças. Segurou a mecha, olha, segurou a mecha, passa o teu cabelo por dentro da agulha, depois vem, puxa o microlink para dentro do teu cabelo, o microlink já está dentro do teu cabelo, já tá, teu cabelo já está dentro do microlink. Pega a mecha de cabelo e encaixa. E vem com o alicate e aperta.
aqui. O cabelo ajustando a mecha, tá certinho. Repetindo, é melhor. O melhor alicate é esse aqui, ó. Sem ter esses dentinhos que tem nele aqui, olha. Pra não arranhar o microlink. Esse foi o vídeo de hoje e eu vou estar elaborando agora um outro vídeo mostrando pra vocês como fazer aquele disfarcezinho de nó duplo na frente, que o meu ainda não fiz. E eu vou estar gravando pra vocês verem como é que eu faço, tá ok? Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!